ao longo do jantar, irá haver umas meninas que vão passar as suas cabezinhas. O que é esta cabezinha? É para enquadrar aquela árvore que está lá. Do tipo, um desejo de Natal. Com isto, o que é que queremos? Queremos que cada um de vocês deixe uma mensagem, uma frase, um desenho, aquilo que vos vier tirando em alvo e queiram compartilhar connosco. Para que, no final do jantar, aquela árvore que está lá despida, irá ficar multicor, com muitas mensagens alusivas à época, em que e muitas delas irão fazer-nos refletir o que somos e o que devemos ser no futuro. O passado já lá vai, presente e futuro. Desfrutem, espero que gostem. Temos uma equipa ali mais dura para que vos possa servir uma bela ceia. Desfrutem, caminhada. Chamo-me Ceia de Natal, mas eu prefiro chamar Festa de Família,
pois a ceia de Natal é uma coisa que se passa no próprio véspera de Natal. E mesmo agora já se não chama ceia, porque já mudou o nome para jantar. E para além disso, estas reuniões são anteriores ao cristianismo, porque já os povos antigos celebravam o solstício de inverno, onde se comemorava o deixar de minguar os dias para começar a crescer, e tinham uma certeza que o sol ia estar mais tempo a aquecer a terra e a fazer germinar tanto as sementes como as árvores, de forma a terem produção e fartura no ano. Por isso eu chamo festa de família. E se vamos a saber porque é que estamos aqui pessoas que por sangue não são família, é que nem só os laços de sangue constituem uma família, mas tudo e qualquer coisa que tenha entre si laços de concordância. Eu dou, por exemplo, o milho, o centeio e o trigo fazem parte da família dos cereais. Ora, o que é conveniente, o que é necessário, é que haja pontos em comum, pontos de interesse comum, para que se forme uma família. E então aqui no folclore o que é que acontece? Todos que aqui estamos gostamos do folclore. Se assim não fosse, nem os nossos apoiados nos apoiavam, nem nós estaríamos aqui nesta hora tão satisfeitos por ver a família inteira, e por isso estamos numa autêntica família, que é a família do folclore Santa Cruz de Vila Miã. Eu começo para adiantar, uma vez que o Sr. Presidente tem que se retirar, e vou adiantar já, porque também isto é a altura para agradecimento. Por isso, nós temos a obrigação de agradecer à Câmara, por exemplo, da forma como nos têm vindo a apoiar, a Junta de Freguesia, pelo mesmo motivo. Temos de agradecer aos nossos componentes por estarem constantemente à disposição do grupo e sempre com a melhor capacidade ao serviço do grupo. Temos de agradecer inclusivamente aos familiares destes componentes que acabam por faltar em casa quando têm de atuar para que o grupo seja bem representado em todo o lugar onde vá. Por isso, a todos, eu quero dizer muito obrigado e quero pedir que continuem com a mesma vontade de ajudar, com a mesma vontade de atuar, de modo a que o Grupo Folclore de Santa Cruz de Damiá continue a viver e, se possível, a crescer o mais possível. Por isso, meus amigos, a todos, boas festas, um ano novo muito próspero e felicidade no mais que se puder pela vida fora a todos os presentes, em nome do Grupo Folclore Santa Cruz de Vila Miã. Muito obrigado. Queridas amigas e queridos amigos, neste rancho há dias houve eleições para os corpos sociais. Hoje é dia de refeições a fazer lembrar os natais. Dizia há dias eu que há três coisas na vida que me marcaram profundamente. E faltou dizer uma. Disse que quem me marcou na minha vida foram os meus pais, o amor dos meus pais. A minha professora primária, que descobriu a minha vocação, para o que é que eu serviria. Não sei se acertou, se não acertou, mas na altura acho que acertou. E foi a guerra. Eu estive na guerra. E a guerra divide-nos. Mas a guerra também faz com que nós ganhemos a experiência de vida que com o tempo vamos dando valor a esses valores, tornamos mais duros, somos mais exigentes para com toda a gente. E o Natal também nos marca profundamente. Quem é que não quer Natal? Até agora que estamos em crise, queremos um Natal. O pobre e o rico querem o Natal. Mas o Natal marcou profundamente. E até vou dizer aqui uma quadra
da guerra, que costumava dizer: em Angola, três natais, há reporreca demais. Ora, veja a importância que nós damos ao Natal. Tanto dão ricos como os pobres. Porque o Natal aproxima-nos. O Natal aproxima-nos. E nós costumamos dizer que o Natal é uma festa de família, é uma festa de amigos. Mas a amizade não é uma dádiva. A amizade é um segredo que se conquista. Se conquista com quê? Com trabalho, com muito trabalho. E é aquilo que este grupo, o Rancho Folclórico de Santa Cruz de Vila Meã, eu não posso enganar porque sou de Vila Meã, e algo que eu tenho que não se enganar de maneira nenhuma, não é que Santa Cruz de Ribatanga não seja um nome bonito, um nome histórico, mas é o grupo de Santa Cruz de Vila Meã, e por ser este rancho, eu aceitei voltar a ser Presidente da Assembleia Geral, porque é um rancho que me diz alguma coisa. Só ouço ouvir dizer bem deste rancho, e um rancho da minha terra, e a terra para mim vale tudo. Eu gosto muito da minha terra. Gosto das pessoas da minha terra. Sofro quando estou longe. E, portanto, esta é uma festa de amizade. Festa de amigos. E os amigos criam-se realmente com muito trabalho. E à medida que nos vamos conhecendo mais e melhor e trabalhando mais, vamos sendo cada vez mais amigos. Eu não vou falar aqui de esperança. Porque a esperança nasce e morre connosco. O que nós precisamos é de ânimo, muito ânimo. Precisamos de muito ânimo e de muita solidariedade. Precisamos, hoje mais que nunca com os outros, precisamos de ser amigos, muito amigos. Porque é esta realmente o que representa o Natal. É a festa da amizade, chamar a festa da amizade. Eu recebi o postalzinho aqui do meu colega, boas festas e Feliz Natal. Isto diz-se há anos, boas festas e Feliz Natal. Sempre se disse isso. Este é um Natal possível. É um Natal possível. Não há outro Natal. Quantos, e mesmo as pessoas com muita necessidade, pobres, que não têm que comer, também vão fazer o Natal deles naturalmente. Porque há alguém os há de ajudar a arranjar alguma coisa para eles comer. Quanto ao ano que vem, há 125 anos, essa de Queiroz dizia que não tínhamos homens, que não tínhamos dinheiro, que não tínhamos ninguém. Como é que nós íamos dar a volta a isto? Eu tenho esperança de que há de haver aí alguém, alguém que nos ajude a dar a volta a isto. Mas nós temos que ajudar todos, desde o mais pequenino ao maior. Eu estou plenamente convencido que nós, no próximo ano, vamos dar a volta a isto. Obrigado a todos. Agora, quem começa, apresenta a direção do Rancho Folclórico de Santa Cruz de Vila Meã, excelentíssimo Sr. Presidente da Assembleia Geral, excelentíssimo Sr. Presidente do Conselho Fiscal, excelentíssimo elemento do Rancho, mas aqui também na qualidade de Presidente, na qualidade de representante da Federação Portuguesa de Folclore, meu caro amigo Filipe Gonçalves, Sr. Representante das freguesias de Ataíde, Banho, Carvalhosa e Leal, Dona Manuela, Sr. Rocha e Sr. Maia, todos os elementos do Rancho Folclórico, dos seus convidados, meus caros amigos. Queria dizer duas palavras apenas, e não quero passar-vos muito, também quero dizer-vos que nesta qualidade é a última vez que vos maço.
Aqui eu tenho também, já tive de tarde uma iniciativa promovida pela Câmara, que está presente, e tenho agora uma às 10 horas, que é do concerto de Natal, que também tenho que estar, obviamente, presente. E, portanto, o tempo é curto. Queria agradecer o convite que me foi feito para estar aqui presente. É com todo o gosto que convivo convosco nesta ceia ou nesta festa. Queria dizer-vos que, sendo a última vez que falo convosco, olho para trás e aquilo que foi feito, me considero satisfeito, porque eu lutei, não sei se consegui sempre, mas consegui de alguma maneira. Lutei sempre pela autenticidade das tradições culturais, e nomeadamente no folclore. Fizemos algumas realizações muito importantes, e devo dizer que o Rancho Folclórico de Santa Cruz de Libertâmega esteve sempre na linha de defesa de Vila Mear, na linha da frente, na defesa também deste objetivo, que é dar autenticidade e realidade às tradições culturais. Como bem sabem, no folclore reina ainda alguma confusão e é preciso pôr isto em ordem. Claro, de uma forma simpática, porque eu sei da generosidade com que todas as pessoas participam, mas é preciso realmente sermos autênticos e genuínos naquilo que fazemos. E nem todos representam dignamente o folclore português. Nem todos, infelizmente. Não é o caso do Rancho Folclórico de Santa Cruz de Vila Mear. É por isso mesmo é que Sabessa e todos os elementos estiveram sempre com a Câmara, de braços dados com a Câmara, a lutar pela autenticidade do folclore português. Acho que tivemos algum êxito, um êxito ainda relativo, mas a semente está lançada e penso que os resultados, onde aparecer no futuro. E é esta mensagem que vos quero deixar, realmente que o Grupo Folclórico de Santa Cruz de Vila Mear continua a trilhar o caminho da autenticidade. Nas músicas, nas letras, nos trajes, nas danças, que continuam a trilhar o caminho da autenticidade. Vai ser, não tenho dúvidas absolutamente nenhuma, compensado por isso. E queria também deixar uma palavra de ânimo a todos os elementos do rancho. Hoje não é difícil, não é fácil pertencer a associações e dar tempo a essas associações. Por muita atratividade que tenha a atividade que cada associação exerce. São tempos de crise, de alguma depressão, muitos têm que sair do país, o que é uma tragédia, e também o estado de espírito não é muitas vezes o melhor para o convívio, para a distração e para o lazer também. Mas dar esta palavra de esperança, atrás de maus dias, dias melhores vão de vir. Não é a primeira vez que passámos por esta crise em Portugal, infelizmente. Já estivemos em crises tão graves como esta em muitos períodos da nossa história. E sempre soubemos dar a volta por cima, exigindo, que é o que me parece que hoje temos que fazer, exigindo justiça social no sacrifício que nós temos de fazer. Porque o que se passa de mal neste momento em Portugal, e na minha modesta maneira de ver, é que se exige sacrifícios a quem menos pode. E que se continuam a tomar soluções que foram a causa da crise que nos arrastou para esta situação. Mas, de qualquer modo, uma esperança, umas palavras de esperança, porque havemos de dar a volta possível. E, finalmente, desejar a todos um bom Natal e que, pessoalmente, e até onde for possível, consigam realizar os vossos sonhos em 2013. Muito obrigado a todos.